Na rua, na escola, em um clube, dentro de casa. O abuso sexual contra crianças e adolescentes pode acontecer em qualquer lugar. E o agressor pode estar mais próximo do que se imagina. Na maioria dos casos, o crime é cometido por pais, padrastos, tios e avós. Pessoas que a vítima e os familiares confiam, que geralmente estão acima de qualquer suspeita. Nos ambientes em que nós imaginamos, em que a sociedade toda, em que a comunidade imagina que suas crianças, seus adolescentes estão mais seguros, são os locais em que menos oferece muitas vezes a segurança para essa criança. É o caso da menina de 15 anos que fugiu de casa em Santa Maria, no centro do estado, para pedir socorro. Ela relatou que era vítima de abuso desde os 8 anos. A adolescente apontou o padrasto como responsável pelo crime. Chamou bastante atenção pela questão de que a menina chegou num momento que ela não aguentou mais e ela tocou até o posto de saúde, né? E pediu socorro. Então, aí, a partir desse momento, foi acionado o conselho tutelar, e a brigada foi acionada também, né? E a casa do suspeito, né? Onde foi apreendido um simulacro de arma e dois pedaços de pau que ele, segundo o relato da menor, ele utilizava para ameaçar ele, né? Ameaçar ela. E cometer esse crime. Em Itaqui, na fronteira com a Argentina, um homem foi preso por estuprar e engravidar a própria neta, de 13 anos. Já na Zona Sul de Porto Alegre, a mãe acobertava os abusos do marido contra as duas filhas. Uma das meninas contou a ela que o pai cometia os estupros. Os avós das vítimas denunciaram o caso, mas a mulher, que na época era candidata a conselheira tutelar, conseguiu retirar a denúncia. O que mais preocupa a polícia é que somente 10% desses casos chegam ao conhecimento das autoridades de segurança. Além disso, os dados que aparecem são alarmantes. Somente nos 5 primeiros meses foram registrados 630 casos. No Rio Grande do Sul, a cada 3 horas, uma criança é vítima do estupro, segundo dados da Secretaria de Segurança Pública. Mas como fazer com que os crimes sejam denunciados? E mais, como tentar reduzir esses números? Para a diretora do Departamento Estadual de Proteção a Grupos Vulneráveis, falar sobre o assunto é o principal para começar a mudar essa realidade. Isso não é questão de sexo, de falar sobre sexo com a criança. É simplesmente dizer onde ela pode ser tocada ou onde ela não pode ser tocada. Isso aqui vai proteger ela, porque no ambiente escolar ocorrem muitos casos de abuso sexual. No ambiente escolar, nenhum pai nem uma mãe vai estar junto. Se teu filho não souber isso aqui, ele não vai saber se defender. A delegada reforça ainda a importância da população para ajudar as vítimas que costumam apresentar sinais do que estão vivendo. A atenção de quem está por perto para identificar que algo não está certo. Mas não basta só isso, é preciso denunciar. Quando um profissional ou um tio, um amigo da família, alguém que vê que essa criança mudou o comportamento, é obrigação dele denunciar. Vamos denunciar através da onde? Do Disque 100. Hoje em dia nós temos canais de denúncia, o principal deles é o Disque 100. Faz a denúncia, o sigilo é garantido.